tá funcionando. Chumbo, só vem atrás se tá. Eu não sei. Léo, vê se tá filmando aqui. Tá, tá filmando. Tá, então vamos lá. Alex! Padilha, sexta, bom? 4, imediatamente. Vai, pessoal, entra lá. Vai. Entra lá.
Thank you.
Diga. Falta. Você se quebrou um dente da coroa, se foi do pinhão. Deve ser do pinhão. E tava dando muita falta eu abrir, mas mesmo assim esse motor, quando tá indo de 7,5 para 8 mil, ele quer travar. Eu abro e parece que eu tô freando a saída de curva, então tanta falta que dá. Tá, ok. Sabe o box já que está acabando, né? Você me dá uma mãozinha pra mim sair aqui? Aqui pega fácil, viu?
falar com o Brasil, cara.